Aqui ao canal, meu nome é Inês Rochinha, caso vocês ainda não me conheçam, e hoje eu estou particularmente entusiasmada porque vamos regressar aos primórdios do meu canal. Pois bem, eu hoje vou mostrar-vos como vocês podem fazer um kimono, portanto vamos fazer costura, que é uma coisa que eu já não faço há muito tempo, para ser sincera, mas que eu adoro e foi assim que eu comecei o meu canal do YouTube. Por isso eu decidi inspirar-me em vocês e visto que houve várias questões relativamente a um kimono que eu estava a utilizar há uns vídeos atrás e que eu já tinha comprado há cerca de 4, 5 anos, por isso vocês dificilmente conseguiriam encontrar igual, eu decidi então trazer-vos este vídeo para vos simplificar a vida e vocês poderem criar o vosso próprio kimono com o material que vocês quiserem, com as cores que vocês quiserem, de uma forma muito simples, rápida e fácil. Vocês não precisam ser grandes prós em costura, basta seguirem alguns passos bem simples e chegam lá bem facilmente. Se o vosso bichinho da costura ainda estiver assim bem tímido, não se preocupem, porque neste vídeo também vão poder encontrar 3 looks distintos a utilizar este kimono que eu fiz, portanto acaba por ser uma inspiração também de looks para quem não quer pôr mãos à obra e quer deixar a costura de parte ou está curioso para ver como é que vai realmente funcionar. Portanto, eu também adicionei esta vertente ao vídeo, por isso eu espero muito que vocês gostem. Foi um vídeo que me deu imenso prazer a fazer para vocês, por isso agora, sem mais demoras, vamos lá então avançar com este tutorial. A primeira coisa que temos que fazer é comprar a nossa matéria-prima, que neste caso é o nosso tecido. Eu comprei na Feira dos Tecidos em Lisboa, mas vocês podem comprar no sítio mais conveniente para vocês. No entanto, é importante vocês terem em mente que o vosso tecido precisa de ter aproximadamente 1,50m por 1,50m e escolher um material sem elasticidade, mas que seja maleável, de forma a fluir melhor quando estiverem a utilizá-lo. Fica com um ar mais orgânico e descontraído, que é esse o nosso objetivo neste kimono. Tecido escolhido, bora então avançar com a nossa costura. Eu vou usar o meu iPad para exemplificar melhor o processo durante o tutorial. Obviamente vocês não têm que fazer este passo se não se sentirem essa necessidade, mas se quiserem até podem criar mesmo um modelito com outro tecido, só para ver mais ou menos o processo e depois aí sim fazerem um ponto grande se sentirem alguma insegurança na costura. Dobra o tecido ao meio, de forma simétrica e com as pontas bem esticadas. É muito importante que o vosso tecido esteja sempre bem esticado e bem direitinho. Com tudo a postos, faz uma segunda dobra no tecido e repara como um dos lados está completamente fechado. Este é o centro do nosso kimono. Para fazer a abertura central, corta a primeira camada de tecido. Repara com muita atenção para não cortares as duas camadas, porque senão as costas do teu kimono vão ficar também com uma abertura. Portanto, convém mesmo neste processo ter atenção e ver que estão apenas a cortar a primeira camada de tecido. Depois do corte, verifica se está tudo ok e abre novamente o teu tecido, de forma a que a abertura que acabaste de criar fique no centro, voltada para ti. Para criar as mangas, eu decidi fazer uma largura e altura de 30 sobre 30 cm e aquilo que tens que fazer é unir todas essas medidas e fazer então o corte do tecido. Podes usar alfinetes ou até mesmo giz de costura para que as marcações fiquem bem visíveis e possas fazer o corte de uma forma segura. Com o corte feito, basta replicares o mesmo para o outro lado, ou então um truque bem simples que eu faço, e costuma-se dizer que é o truque do preguiçoso, que é pegar no retalho que sobrou do corte e colocá-lo exatamente do outro lado, certinho, direitinho, para que assim as medidas fiquem iguais e torna tudo muito mais fácil, o processo acaba por ser mais rápido e também mais divertido, na minha opinião. Com todo o corte concluído, vamos verificar se o nosso kimono está apto a ser cozido. E agora é cozer então as laterais das mangas, para fecharmos as nossas mangas, e também o centro do nosso kimono, para não acontecer isto que nós estamos a ver neste momento, que é o tecido começar-se a desfazer e nós conseguimos utilizá-lo efetivamente. Portanto, aquilo que vamos fazer é utilizar um ponto em zigue-zague por todo o kimono e muita atenção! Utilizem sempre o tecido do avesso, como eu estou a mostrar aqui. É muito, muito importante, porque senão não vai ficar bonito, não vai resultar bem, ok? É super, super importante que vocês façam a costura toda com o vosso tecido do avesso.
o kimono já estiver totalmente cozido, vocês viram do avesso para que fique do lado certo e podem ver que a costura fica perfeitinha, que vocês não veem absolutamente nada e fica tudo unido, tudo certinho. É claro que há materiais, atenção, que é necessário vocês fazerem um ponto a direito, mas neste caso, neste material, eu não senti essa necessidade. Eu até gosto de ver, acho que fica com uma vibe um bocado mais orgânica e assim meio tribal, portanto eu gostei muito e acho que acaba por favorecer imenso o material que eu estou a utilizar. Fica muito bem, mas no vosso caso, se vocês sentirem que tem que ficar uma coisa mais certinha, mais direitinha, podem sempre fazer o ponto a direito também. Agora chegou a fase dos nossos looks. Eu vou-vos mostrar três formas de vocês utilizarem o vosso kimono de uma forma muito fácil e que dá para inserir em diferentes estilos. E o primeiro look que nós temos aqui, eu tenho um body preto e umas calças à boca de sino, que eu gosto imenso de utilizar com este tipo de coisas, e vou então vestir o meu kimono prontinho. Vejam só, ficou incrível, eu estou completamente apaixonada por esta peça. E como vocês podem ver, fica tudo com base naquele molde que nós fizemos, por isso é bem visível se a coisa ficou bem feita ou não. E vou pegar então numa das minhas pontas do kimono e colocá-la por dentro das calças, como vocês podem ver, e ajeitar ligeiramente na parte de baixo. E agora vou fazer exatamente a mesma coisa, mas cruzando, ou seja, vou colocar a outra ponta por baixo da parte da outra lateral, portanto, do nosso kimono, de forma a criar assim um efeito em X, como vocês podem ver, no centro, e dá um efeito muito giro, porque parece quase uma camisola versus uma peça totalmente aberta, como se fosse um casaco, não é? Portanto, acho que dá um efeito muito giro, um efeito de blusa, e acho que é perfeito agora para a primavera. É bem verão, como vocês podem ver, eu peguei num vestido básico, um vestido bege, muito simples, que eu tenho no meu armário, que até é um vestido que eu comprei em Costa Rica, por acaso, e que eu gosto imenso dele e sinto que tinha muita personalidade e potencial para estar juntamente com este kimono, porque acaba por ser uma peça que tem alguma renda, os materiais são diferentes, mas complementam muito bem no que toca à cor. Portanto, eu senti que seria um mix perfeito e que dá assim uma vibe muito boho para a primavera-verão. E o kimono acaba por ser uma excelente alternativa, principalmente porque este material que eu escolhi é um bocadinho mais quente, não é um material assim tão leve e tão fresco, e acaba por dar um bocadinho mais de conforto e de quentinho ao nosso outfit, por mais verão que ele seja. Portanto, é uma boa sugestão agora na primavera, se vocês quiserem começar a utilizar peças que são um bocadinho mais fresquinhas para esta altura. E por fim, não tão menos importante, temos aqui um exemplo muito prático de como vocês podem criar quase um look de duas peças, inserindo aqui uma t-shirt branca, que é uma coisa super simples, não é? Que toda a gente tem no armário, com umas calças de tecido que fazem muito lembrar os mesmos tons e até mesmo o mesmo tecido que eu escolhi para o kimono, e acaba por criar aquele efeito de conjunto coordenado que eu também gosto imenso de utilizar e acho que fica muito elegante, principalmente quando não sabemos o que vestir. E acho que fica uma vibe muito gira, na minha opinião, porque acaba por juntar elementos um bocadinho mais descontraídos, mas dá-lhe alguma formalidade, porque as cores assentam todas muito bem e parece mesmo que é um coordenadozinho que nós compramos com as duas peças juntas.
E este foi o nosso vídeo de hoje, pessoal. Eu espero muito, muito que vocês tenham gostado deste tipo de conteúdo aqui no canal. E é claro, se gostaram, deixem desde já o vosso grande gosto, subscrevam no botãozinho vermelho aí em baixo e, é claro, ativem as notificações para ficarem a par de todas as novidades que vão surgindo por aqui. Caso vocês queiram partilhar comigo as vossas recriações ou até mesmo ideias de looks que eu tenha dado, não se esqueçam de utilizar a hashtag EuFizRoshi para eu poder então ver os vossos looks nas redes sociais, que eu vou ficar muito contente e orgulhosa de vocês por fazerem essa partilha comigo, porque obviamente é muito gratificante para mim ver que realmente vos consegui ajudar. E por hoje é tudo, mais uma vez espero que vocês tenham gostado deste vídeo, tenham um dia super iluminado e, é claro, vemo-nos no próximo. Beijinhos! Tchau!